Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Batendo um papo aqui sobre, né, as condições. Hoje iremos falar nesse vídeo sobre qual que é a nossa perspectiva aí sobre o retorno das nossas gravações. Vamos falar também, né, do meu período de recuperação e aproveitar também falar de antes do nosso ocorrido aí, nosso acidente. Eu tinha iniciado aqui uma ação entre amigos aqui do canal para arrecadar fundos para que a gente pudesse tirar do papel alguns projetos aí. Tinha explicado naquela ocasião e eu acabei engavetando esse projeto justamente por causa desse ocorrido conosco, né? Então peço para que vocês acompanhem o vídeo até o final, a gente vai ser breve também. Vamos falar da nossa gravação aí no dia 19 de setembro, né, pessoal? Vocês acompanharam, a gente conseguiu estar no Pátio Espraiada, uma operação ali gigantesca que teve início pela AGES, né, acompanhando aí o processo juntamente com o metrô, onde eles viabilizaram na possibilidade ali de estarmos acompanhando essa mega operação, né, um veículo aí, porque na minha condição, pessoal, eu não consigo dirigir. E se não fosse esse ocorrido, a gente não tinha conseguido chegar no pátio ali para trazer aquelas imagens inéditas. Tem muita coisa bacana acontecendo na linha 17 Ouro. Vocês vão acompanhar aqui no canal, a gente vai trazer exclusiva aí imagens, né? Vamos mostrar também todo o processo que vem acontecendo aí junto com a AGES. Vocês já viram o carro chegando, né, pessoal? Vamos dividir esse vídeo aí por partes, falando, né, dessa possibilidade. Trouxe, vou deixar algumas imagens. E aí, pessoal, quero partir aqui do seguinte, comentar com vocês a questão dessa ação, né? Tinha postado um vídeo explicando como seria, né? Infelizmente, todo esse processo aí dessa ação praticamente já estava um pouquinho parado. Muitas pessoas não aderiram, muitas delas aderiram, mas só que infelizmente ocorreu isso comigo e eu não quis aproveitar a situação do ocorrido conosco para poder falar disso, né? Usar o momento para poder sensibilizar as pessoas. A gente é bem transparente com isso. São 5 anos, pessoal, fazendo isso aqui. Vamos completar agora 6 anos em outubro, então. A nossa trajetória mostra quem nós somos aqui dentro dessa plataforma. E de já a gente nunca mudou, né? Sempre agimos com transparência aqui. Então seria muito fácil para mim vender as ações e colocar a minha situação do que ocorreu comigo, porque a partir do mês que vem não tem mais verba do YouTube aí. Eu, basicamente, o canal está com 30% de visualizações. Ou seja, né, não vamos ter como arrecadar fundos com eventos, né, do nosso canal com visualizações. Então, o que eu vou propor nessa questão agora é o seguinte: ou eu continuo com a ação, faço algumas alterações. Eu estava colocando o iPhone 15, esse computador que vocês estão vendo atrás aqui, que eu uso, é um computador que já. Eu falei sem comentários, todas as peças que eles foram montadas, tem uma caixa de tudo aí, nota fiscal das peças que foram compradas. Alguns de vocês aí, muitos contribuíram na ajuda aí nesse processo, com as visualizações também, que isso deu a possibilidade da gente montar e ir trabalhando, né, pessoal? São 6 anos e tudo isso que vocês estão vendo aí. Foi com o suor e esse trabalho executado aqui. Recentemente, um amigo meu estava comentando que ele tem canal também. Ele falou: Ah, vê esse vídeo aqui. Um cidadão aí que basicamente ninguém conhece na internet fez um vídeo contando ali que ele passava por uma situação difícil e esse vídeo está sendo viralizado e comentado. É um vídeo que tem quase 1h20 aí. O cara conseguiu reter a maioria do público ouvindo a história dele ali era praticamente um desconhecido na internet. Moral da história, o cara recebeu uma bolada aí de grana, sem as pessoas mesmo conhecerem
se realmente o que ele está falando ali está de acordo com a vida dele, que ele realmente passa por isso. Mas o que eu estou usando essa situação, pessoal, é só para ilustrar mesmo, fazer uma analogia do que a gente faz e de que situações como essa, as pessoas muitas das vezes ela cai nesse tipo de conversa, muitas das vezes sem avaliar o que a pessoa realmente está precisando. E o que acontece? Quando a pessoa realmente precisa, essas pessoas não alcançam o objetivo, né? E muitas delas passam aí dificuldades. É só isso que eu quero comentar aqui. Eu vi vários vídeos no, de alguns canais comentando a situação desse cidadão aí, né? Mas muitos deles estavam questionando mesmo essa questão do cidadão, se realmente ele tinha a necessidade de fazer aquele vídeo, se realmente, né? E uma coisa que nos chama a atenção é que o cara, o sonho dele é ser jogador de Fortnite. Então ele é professor de inglês, mas ele queria ser um jogador de Fortnite. Então ele não focava muito no trabalho dele para ser um jogador de Fortnite, né? Só aí a gente já vê as contradições. Então cada um sabe de onde ele põe os pés, né? Então eu sei de onde eu ponho. Então por isso que eu estou falando sobre essa ação aqui. Porque a minha ideia assim era continuar, mas eu preciso, né, que o público entenda que o que a gente está fazendo aqui é algo real, é algo que, né, tem sim um apelo para que a gente consiga, né? Hoje a minha realidade é diferente do que eu falei há um mês, 2 meses atrás sobre essa ação, que era de investimento, transformar isso aqui no estúdio para estar trazendo conteúdos diferenciados para vocês. Infelizmente eu não posso fazer isso agora e minha realidade mudou, porque o meu trabalho depende muito da minha locomoção e ação que eu faço no dia a dia, que é atender as pessoas que eu realmente tenho o objetivo de estar executando o trabalho. Se eu não executo esse trabalho, não tem renda, pessoal. E não é mais que justo a pessoa entender dessa forma, e eu também. Então, por isso que eu estou aqui. Eu queria perguntar para vocês se a gente continua realmente com essa ação e se vocês vão abraçar a ideia de estar ajudando o canal. Seriam os 1.000 números, a gente continua. Só que em vez de ser um iPhone 15, a gente trocaria por um iPhone 16 Pro Max, as mesmas condições, né? Só que sendo o iPhone 16, o mais atual. Então, basicamente, a pessoa que ganhar o iPhone fica como o primeiro prêmio, e o segundo prêmio seria o PC, né? Seria uma forma de quem está ali ajudando o canal nesse momento aí ter a chance de levar um desses prêmios para casa, ainda das outras premiações ali em dinheiro que eu vou deixar na descrição. O que eu queria comentar é isso, porque tem algumas pessoas perguntando se eu tinha desistido da ação e qual que seria o passo de agora em diante. Eu não queria falar disso, da ação, justamente nesse momento que a gente estava vivendo, para não entrar no entendimento de algumas pessoas que a gente estava usando a situação para poder alavancar fundos, e eu esperei o momento passar para que vocês avaliem. Se não for da gente continuar, a gente pega e encerra agora por aqui. Essa ação, pessoal, é diferente dessas ações que vocês veem aí na internet, que as pessoas realmente dão golpes, usam para lavagem de dinheiro, faz ali bilhetes vendendo a R$ 1 e colocam 100, 500 mil bilhetes ali, e realmente as pessoas nunca aparece o ganhador. Aqui a gente tem a transparência e sabe que a gente vai estar sempre informando tudo para vocês. Seriam 1.000 números, vou manter R$ 25 para que vocês possam aí adquirir. E se não for realmente mesmo para a gente dar continuidade, eu vou entender. Encerro esse processo aqui agora, a partir do lendo aí os comentários de todos vocês. É por isso que eu estou vindo aqui colocando, né, a minha cara aqui no vídeo para que vocês vejam, e muitos dos que acompanham, que já me conhecem, são 6 anos que a gente está nessa caminhada,
Mas é isso, pessoal. A ideia agora é que eu consiga alavancar esses fundos aí, não só para manter a estrutura aí, porque os boletos continuam a chegar, né? Independente se a gente está parado ou não. E a gente tem planos para seguir de agora em diante, mas contei aí para vocês que, infelizmente, eu estou impossibilitado de me locomover dirigindo ainda, porque eu vou ter que aguardar pelo menos mais 4 semanas. Em completar 2 semanas agora do retorno que eu tive com o médico, e contando aí, eu vou precisar de mais 3 semanas para a partir daí começar a caminhar, o médico me liberar para andar normalmente. Eu falei um pouco, né, do processo de que acompanhamos da linha 17 Ouro, falei um pouco dessa ação, pessoal, e a minha recuperação está seguindo dessa forma como vocês estão acompanhando. Estou seguindo toda a risca para que lá na frente eu não precise aí ter que ficar mais tempo parado porque eu não tive um repouso adequado, né? Não é fácil ficar aí nesse movimento praticamente zero, né? Tô com a perna aqui esticada, mas é isso. Espero que vocês tenham gostado aí, espero que muitos entendam, e a gente vai seguir a ação. Para quem já acompanha, já comprou, a gente segue com o seu valor ali garantido, e se a gente não seguir, a gente vai fazer a devolução para todas as pessoas que compraram, como a gente sempre teve transparência aqui. Mas eu aguardo que vocês, que seguiu ouvindo tudo que eu falei aqui desse vídeo, compreenda aí a real situação aí de que a gente precisa, né, se manter financeiramente, porque os valores relacionado ao canal caíram muito e eu não tenho como atender as pessoas que me procuram para fazer algum trabalho. Beleza, pessoal? É isso. Deixo um abraço e essa semana eu pretendo trazer novidades aí para todos vocês. Falou, pessoal!